Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar pesto de coentro. Bom, em primeiro lugar eu queria me desculpar aí, porque semana passada eu não consegui subir o vídeo. Eu até fiz, eu até gravei, mas cara, não deu tempo de eu editar. E como ficou datado, porque eu fiz relativo ao Masterchef da semana passada, eu tinha feito as empanadas, eu acabei não subindo o vídeo, porque eu achei que não ia rolar. Então, hoje eu vou preparar uma receita que eu achei muito legal, que já faz tempo que eu tô querendo testar, na verdade, que é o pesto de coentro. A galera toda foi no carbonara lá, né? A receita mais simples, mais rápida de fazer. Mas, cara, o pesto de coentro deve ficar maravilhoso. Eu nunca experimentei, mas eu amo coentro, então eu amo pesto. E as duas coisas juntas devem ficar maravilhoso. E coentro é aquele negócio, né? Ou você ama ou você odeia. Parece que existe aí uma coisa no paladar das pessoas que quem não curte sente um sabor de sabão no coentro, né? Eu, graças a Deus, não tenho essa sensação, não sinto isso. Comenta aí pra mim, me conta se você tem essa ideia, se você sente a mesma coisa. Eu vou preparar o meu pesto no liquidificador mesmo, que é bem simples, bem rapidinho de preparar. Mas se você quiser fazer no alfariz, fica à vontade, é a forma tradicional de fazer o pesto e claro que fica muito gostosa. Então já aproveita e deixa seu like aí, não deixa pro final para você não esquecer. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve. Clica lá no sininho para receber todos os vídeos novos. E claro, compartilha esse vídeo aí com todo mundo no WhatsApp, no Facebook, onde você quiser. Beleza? Então vamos lá. Vou começar colocando aqui no meu liquidificador o alho, as castanhas, o azeite e o queijo parmesão. Vou misturar bem isso. E aí eu entro com o coentro, tempero com sal, pimenta do reino, e aí já era, tá pronto. Vai ser um vídeo assim, a jato, cara. Então vamos lá. O alho, vou colocar as castanhas de caju, o parmesão, e o azeite. Já ficou uma pastinha aqui bem gostosa. Vou bater mais um pouco porque a castanha não desfez ainda. Bom, já bati, tá pronto. Vou colocar agora as folhas de coentro. E cara, vou dar uma dica aí pra vocês. Dá uma quebrada na sua castanha do Pará antes de pôr aqui, porque ficou uns pedacinhos. Então vou colocar, aqui tem um maço de coentro e eu tirei todos os cabinhos, então tá só as folhas. Uma pimentinha do reino, sempre é bom. E um pouquinho de sal, não vou pôr muito porque tem bastante queijo parmesão, que já é salgado. Minha água também já tá quase fervendo, eu tô com a minha massa fresca que eu preparei. E já vou colocar aqui. E se você ainda não aprendeu a fazer massa fresca, eu vou deixar aqui no card o vídeo. Então vai lá pra você aprender, que é super simples e, cara, faz uma diferença absurda. Minha água já ferveu. Eu já adicionei sal. Então, enquanto eu termino de bater aqui, eu já vou colocar minha massa pra cozinhar. Esse fogareiro é cruel, galera. É muito forte. Impressionante. Então, vou cozinhar aqui por mais ou menos uns 3 minutinhos. É bem rápido. Vamos terminar de bater. E aí a gente finaliza tudo ao mesmo tempo. O pesto tá pronto. Tá super lindo. Que ficou
maravilhosa essa, olha só, tá perfeito. Então, vou colocar aqui num potinho, porque claro que a gente não vai usar toda essa quantidade. Meu pesto ficou pronto, tá lindo, olha a cor, que maravilha. Então, agora eu vou finalizar minha massa aqui, vou colocar ela numa frigideira, mas eu nem vou ligar o fogo, só pra gente finalizar mesmo, pra gente dar uma puxadinha, porque o pesto, o ideal é que você não esquente. A massa já vai estar quente, eu vou adicionar um pouquinho da água também do cozimento e já era. A massa aqui. Vou colocar a frigideira aqui, só para ela esquentar com o calor residual que tem aqui mesmo. Então vou pegar minha massa, trazer direto aqui para a frigideira. E agora vou colocar aqui uma quantidade razoável de pesto. Lembrando que, meu, é um molho bem forte o pesto. Então não precisa exagerar. Dá uma puxadinha. E já era. Só servir agora. E aqui, galera, o segredo para você fazer um rolo com um macarrão, para ficar aquela massa bonita no meio do prato, é você usar um garfo para enrolar. Então, vamos enrolar. Folhinhas para ficar bem lindo e já era, tá? Perfeito o pesto, lindíssimo. Agora é só a gente comer. É uma delícia, ficou muito gostoso. E por incrível que pareça, o sabor do coentro fica suave, cara. Eu achei que fosse ficar bem mais intenso, mas não. Então, se você nem curte tanto coentro, pode fazer, você vai curtir também. E é isso, pessoal. Essa foi a receita de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Semana que vem eu tô de volta com outra receita deliciosa pra vocês. Muito obrigada por assistir. Um beijão e até mais.